Olá, meus amigos, estamos de volta com a leitura do livro A Gênese Segundo o Espiritismo, um livro escrito por Allan Kardec pelos Espíritos e traduzido por Guion. Hoje a gente vai refletir sobre o que aconteceu para a gente ter a formação do universo. Como é que foi que aconteceu isso, né? Como é que se sucedeu toda essa criação? Bom, e no livro a gente tem o seguinte: ele fala a criação primária e ele coloca assim: depois de termos considerado o universo sob os pontos de vista gerais da sua composição, das suas leis e das suas propriedades, poderemos estender os nossos estudos ao modo de formação que deu origem aos mundos e aos seres. Desceremos em seguida à criação da Terra, em particular, e ao seu estado atual na universalidade das coisas, e daí, tomando esse globo por ponto de partida e por oportunidade, e por unidade relativa, procederemos aos nossos estudos planetários siderais. Se bem compreendemos a relação, ou antes, a oposição entre a eternidade e o tempo, se nos familiarizarmos com a ideia de que o tempo não é mais do que uma medida relativa da sucessão das coisas transitórias, ao passo que a eternidade é essencialmente una, imóvel, permanente, insuscetível de qualquer medida, do ponto de vista da duração. Compreenderemos que para ela não há começo nem fim. Do outro lado, se fazemos essa ideia exata, embora necessariamente muito fraca, da infinidade do poder divino, compreenderemos como é possível que o universo haja existido sempre e sempre exista. Desde que Deus existiu, suas perfeições eternas falaram. Antes que houvessem nascido os tempos, a eternidade incomensurável recebeu a palavra divina e fecundou o espaço, eterno quanto ela. Existindo naturalmente desde toda a eternidade, Deus criou por toda a eternidade e não poderia ser de outro modo, visto que, por mais longínqua que seja a época a que recuemos, pela imaginação, os supostos limites da criação, haverá sempre além desse limite uma eternidade. Ponderai bem esta ideia, uma eternidade durante a qual as divinas hipóstases, as volições infinitas, teriam permanecido sepultadas em muda letargia inativa e infecunda. Uma eternidade de morte aparente para o Pai Eterno que dá vida aos seres, de mutismo indiferente para o Verbo que os governa, de esterilidade fria e egoísta para o espírito de amor e vivificação. Gente, hipóstases, para quem não sabe, só vou fazer um adendo aqui. Na filosofia, ela significa que para os pensadores da antiguidade, né, era uma realidade permanente, concreta e fundamental, uma substância, né? E também tem uma outra parte, segundo a reflexão moderna e contemporânea, seria um equívoco cognitivo que se caracteriza pela atribuição de existência concreta e objetiva, entre parênteses, existência substancial, a uma realidade fictícia, abstrata ou meramente restrita à incorporalidade do pensamento humano. E aí a gente continua no nosso texto, que é o seguinte: bom, compreendamos melhor a grandeza da ação divina e a sua perpetuidade sob a mão do ser absoluto. Deus é o sol dos seres, é a luz do mundo. Ora, a aparição do sol dá instantaneamente nascimento a ondas de luz que se vão espalhando por todos os lados da extensão,
Do mesmo modo, o universo, nascido do eterno, remonta aos períodos inimagináveis do infinito de duração, ao Fiat Lux do início. Gente, a gente fica por aqui por hoje na nossa leitura. Eu espero que vocês estejam gostando dela, tanto quanto eu. Um beijo grande a todos. Deus abençoe. Até a próxima. Tchau, tchau.